Boa noite. O alto-falante é um dispositivo reativo, indutivo e resistivo. Ele tem resistância, ele tem indutância, ele tem capacitância. O circuito equivalente dele tem que ser calculado obedecendo a uma fórmula. Aí à direita você tem um circuito adequado. Quer dizer, eu estou medindo errado e acho que todo mundo está medindo errado, simplesmente colocando a saída numa simples resistência. Essa é uma forma muito simplória de fazer o teste e imprecisa, porque o alto-falante é muito mais complexo do que isso. As medições que você vai ter na resistência vão ser falhas, porque ela não vai ter indutância que o alto-falante tem. A medição na simples resistência vai ser falha, porque ela não tem a capacitância que o alto-falante representa. Você tem que entender que quando os fios te levam o som até a resistência de carga, eles têm indutância e capacitância. A bobina tem a impedância, que é uma resistência, para 1.000 ciclos, mas é uma resistência. Então você tem que construir um circuito equivalente para fazer a medida com maior precisão. E aí está, eu vou tentar fazer isso e calcular uma resistência, um equivalente, um circuito equivalente para servir como carga para mim, para os meus trabalhos. Um abraço.